Meu Deus, olha o tanto de pedra na piscina. Olha o vendaval. Meu Deus do céu! Olha! Aí galera, ó. Olha a chuva aqui em Montes Claros, Minas Gerais. Aí ó, gelo. Ai meu Deus do céu, o carro, será que tem alguém lá dentro? Eu tô com... Oh meu Jesus, eu tô com medo. Tudo destruído, olha. Vai estragar o carro dele, né? Se fosse um S10 passava. Gente de Deus, misericórdia, aqui tá feio aqui no Planalto, viu? A chuva roubou, tirou o carro de dentro da garagem aqui e levou embora, viu? Família inteira em cima do telhado aqui, nós aqui na obra aqui e lá tentar fazer o resgate. É deles lá, ó. Olha lá um tanto. Olha o tanto indo embora, velho. Você é Landa, moço. Landa, crescentona, não pode parar de acelerar. Preto, ó, a rua que desce da academia, vai lá pra casa. A torre caiu! A torre caiu! Quebrou e foi pra rua. Aí a rua tampou toda. Caiu. Não é nada não, mas sai daí, Nicolas. Estão com passeio lá de cima. Olha pra você ver, Mel. Destruiu tudo a chuva. Olha, Mel. Olha como é que tá a nossa casa. Oh,
regaço. Que isso, bicho? Nossa, tá forte demais, hein? Que isso? Deixa aí, moço. Bora pra cá, vem pra cá. Ó, deixa eu ver. Aqui tá congestionamento, ó. Sem energia aqui na região. É. Olha lá, ó, caiu aqui, Caiu ó. o poste, ó. O poste caiu, tá vendo? Aqui já tá dando pra. Aqui tá dando pra filmar. Filmei aqui já. É a árvore que quebrou. O poste é para não. O poste? O poste cortou no meio. Misericórdia, olha aqui, ó. Nossa, mãe. Ó. Ó, te dou a placa aqui.